consciência compartilhada entre todas as pessoas inseridas nesse mundo é um senso coletivo. Ele resgata os valores que determinam o nosso comportamento de cooperação, mesmo com diferenças que muitas vezes nos afastam, sejam elas culturais, religiosas, políticas, nos levando a uma compreensão de tolerância e respeito mútuo. Compartilharmos esse senso coletivo, o resultado será sempre um mundo mais justo, igualitário e sustentável.
Dude.
aproxima. Quando surgiu esse novo eu, a verdade é o que dispensa ver. O nascer do segundo sol é para quem quiser. Quando surgiu esse novo eu, a verdade é o que dispensa ver. O nascer do segundo sol é para quem quiser. Thank you.